Agora está certo, Abba. Está quase certo. Você precisa apertar com mais força aqui no final. Puxa um pouquinho mais e pronto. Está aí um nó de 8, digno de um bom pescador. Eu acho que não sou tão forte assim, Abba. O meu nunca dá certo. Você está indo muito bem, Simão. Só precisa praticar um pouquinho mais e logo, logo fará o melhor 9-8 de toda a Betsaida. Não melhor que o meu. Shiva, Shiva, I love, eu tiro, eu tiro. Quando deverá chegar o Messias? Essa é uma ótima pergunta. Os escritos não nos dizem exatamente quando, mas é certo, ele virá. Será que ele vai ser parecido com a gente? Sim, filho. O Messias precisa ser como somos. Só assim ele poderá cumprir sua missão. O Senhor acha que nos vai conhecer algum dia? Filhos, somente Adonai sabe a ordem de todas as coisas. Nós não sabemos quando o Messias virá, mas se for nesse tempo, todos saberão quem ele é. Será que ele vai ser um pescador igual o Senhor? Onde vocês andaram que estão tão cheios de perguntas, hein? Nós ouvimos alguns escritores que falam sobre o avivamento do Messias. Os escritos dizem que o Messias vai ser um grande rei, o príncipe da paz. Muito bem, meninas. Eu vejo que vocês estão com os ouvidos atentos, e isso é muito importante. Nós precisamos ter todos os mandamentos e todas as palavras gravadas em nossa mente, para poder fazer o que agrada a Deus. E sim, o Messias será um grande rei. E estabelecerá sua paz em todo Israel para sempre. Os escritos dizem que o Messias vem para nos salvar, mas para que nós precisamos ser salvos? Nós somos pecadores. Nós nascemos com a raiz do pecado dentro de nós. Os profetas do passado profetizaram que o Messias traria libertação para o nosso povo. Profetizarão. Como assim? Profecias são avisos que Adonai dá a alguém. E essa pessoa que recebe e entrega esse aviso é chamada de profeta. Uau, será que nós podemos ser um profeta também? Profetas são escolhidos por Adonai, filha. E a maior característica deles é a sua vida entregue ao Senhor. Se você tiver uma vida reta e entregue ao Senhor, pode ser que Ele te escolha para ser um profeta. E imagina só se nós podemos... Imagina se não demora para o Messias chegar, talvez nós podemos conhecer e falar com Ele igual um rei de verdade. E quais são as profecias que faltam para a promessa do Messias? Muitos profetas escreveram sobre o Messias. Um deles foi Isaías. Em um dos seus escritos, ele diz assim: pois uma criança nos nasceu,
um filho nos foi dado. O governo estará sobre os seus ombros, e ele será chamado Maravilhoso Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade, Príncipe da Paz. Seu governo e sua paz nunca terão fim. E ele reinará com justiça sobre o trono de Davi para todos. Ele é a imagem do Deus invisível. Ele é Senhor sobre a criação. Pois nele foram criadas todas as coisas, nos céus e na terra. Sejam tronos, soberanias, poderes ou autoridades. Ele é antes de tudo e a todos sustenta pela palavra. Pois foi do agrado de Deus que em tudo ele tenha supremacia. Da glória do Pai, ele é a exata expressão do seu ser, pois nele foram criadas todas as coisas, nos céus e na terra. Sejam tronos, soberanos, poderes ou autoridades. Ele é antes de tudo, já todo sustenta pela palavra. Pois foi do agrado de Deus que em tudo ele tenha supremacia. Eu batizo com água, mas entre vós já está quem vós não conheceis. Ele é aquele que vem depois de mim, cujas correias as sandálias, que não sou digno de desamarrar. Ele disse isso? Exatamente essas palavras, irmão. O Messias já está entre nós. Você não acha que se o Messias tivesse
entre nós, todos nós saberíamos. Você precisa conhecer João Batista, ouvir a sua mensagem, a autoridade com que ele prega e batiza. Ele disse que ele veio para preparar o caminho do Messias, e os profetas também falaram sobre ele. Eu acho que você está passando tempo demais com ele, André. Você não crê mais? É claro que eu acredito. Mas também sabemos que o Messias pode voltar agora ou daqui a 1000 anos, só Deus sabe. É ele sim, irmão. Eu tenho caminhado com João Batista, e aquele homem é, sem nenhuma dúvida, o homem que o profeta Isaías falou. A voz que clama no deserto. Você não lembra? Se o Messias já está entre nós, e o que João Batista falou foi verdade, logo ele será revelado. Mas agora você precisa me ajudar com isso, com esses peixes, que eles não vão entrar na rede por vontade própria, não. Vamos lá. Ai, ai, Simão, Simão. Sempre tão teimoso. Sempre tão teimoso. Uma incredulidade de um jeito. Somente um milagre para aquele Pedro crer e obedecer sem questionar. Por que, Pedro? Por que um coração tão duro assim? Se Cristo fosse uma cisterna, um poço, poderíamos em pouco tempo esgotar toda a sua água. Mas quem pode esgotar uma fonte? O mestre já sabia. Ele já conhecia aquele homem. Um Pedro que aos olhos humanos não sabia mais usar as redes, desaprender a navegar e, cheio de preocupações inúteis, confiava apenas na natureza. Tão diferente do Pedro que mais tarde exortaria os santos dispersos pelo mundo a perseverarem e amarem uns aos outros de coração. É, o mestre já sabia. Pedro era sim o dono do barco, mas Cristo, o dono, o Senhor do mar. Qual era o problema então? Haviam os peixes por acaso desaparecido? Era a ansiedade do pescador? A falta de ânimo, de perseverança na pesca? Não, não, nada disso. Jesus, sentado ali no barco de Pedro, e em sua vontade, por uma influência misteriosa, atraiu os peixes para ele. Ah, naquele momento, pela primeira vez, Pedro vê Jesus. Não Jesus, o procurador de peixes. Não Jesus, aquele imã que atraía multidões. Não Jesus, o Rabi, mas Pedro vê Jesus, o Senhor. Pedro não sabia, mas foi a presença de Cristo que mudaria o rumo da sua vida e da sua história. Pedro, você não sabe mais usar as redes? Por um acaso, desaprendeu a navegar? Você parece estar preocupado. Vai, Pedro. Leva sua rede e volte a pescar. Trabalhamos a noite toda, mas hoje não tem peixe. Eu sei que você está trabalhando a noite toda. Está cansado de tanto tentar. Pedro, eu sei que você é dono desse barco, mas eu sou dono desse mar. Volte agora para o seu barco e escute o que eu vou falar. E sobre essas palavras, você vai lançar a sua rede. Trabalhamos duro a noite toda, mas não pegamos um peixe sequer. Nenhum. Pedro não entendeu que nesta manhã não se trata de peixes. Ah, Pedro.
O que é preciso para cessar um coração com uma crosta tão espessa? Embora o cansaço de Pedro estivesse saindo pelos seus poros, ele se dispôs e foi. Pedro é um grande pescador. Conhece muito bem o mar, melhor do que a si mesmo. Ele sabia que, pela lógica do natural, não haveriam peixes naquele dia. Mas sua admirável obediência o levou à primeira grande experiência sobrenatural de sua vida. As redes, agora limpas, ao serem lançadas, acessaram o maior cardume da carreira de Pedro até hoje. Foram tantos que o seu pequeno barco não pôde aportar aquela quantidade, afinal, aquele barco nunca carregou tantos peixes de uma só vez. O milagre daquela manhã foi tão grande que seria necessário dividir com o barco vizinho, ou eles iriam a pique. Quando Pedro se deu conta que sua lógica foi contrariada, que estava posto ao chão todas as leis da obviedade, que tudo o que ele sabia sobre peixes, barcos e mar havia sido escoado, então ele entendeu quem estava diante dele. E embora esse tenha sido o maior feito da carreira daquele pescador, Jesus estava ali para ensiná-lo a lançar as suas redes. Porém agora não mais naquele mar. Ele não pensou nem por uma fração de segundo e deixou tudo quando Jesus o chamou. Este, antes pescador e doutor do mar, agora largará suas redes físicas e se tornará um pescador de homens. Bem-aventurados os limpos de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os pacificadores, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois vós quando vos maltratarem e vos perseguirem e disserem mentira contra vocês por minha causa. Alegrai-vos, pois é grande o vosso galardão no céu. Porque assim perseguiram os profetas que vieram antes de vocês. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. E os que choram, porque serão consolados. Vós sois o sal da terra. E se o sal perdeu o seu gosto, para que serve? Para mais nada presta, a não ser jogado fora e pisado pelos homens. Vós sois a luz do mundo. Não se pode esconder uma cidade edificada sobre um monte, nem se acende uma candeia e a coloca debaixo da mesa, mas em um lugar alto na casa, aonde possa iluminar a todos. Assim, resplandecerá a vossa luz diante dos homens, para que possam ver as vossas boas obras e a glorifiquem ao vosso Pai que estáis no céu. Amai os vossos inimigos. Abençoai os que o amaldiçoam. Fazei o bem àqueles que lhe odeiam e ore pelos que vos perseguem. Não andeis ansiosos com as vossas vidas, com a bebida, com a comida, nem com o vosso corpo, com o que há de se vestir. Olhem para as aves do céu. Elas não semeiam e nem trabalham. E o vosso Pai nas alimenta? Por um acaso, vocês não são melhores do que elas? Aquele que ouve essas minhas palavras e as praticam são semelhantes a um homem prudente que edificou sua casa sobre a rocha. Porque vieram as chuvas, correram os rios e sopraram os ventos, mas ela não caiu, porque estava edificada sobre a rocha. Deus que faz o cego ver, está passando por aqui, está passando por aqui. O Deus que faz o surdo ouvir, silencia o medo em mim, silencia o medo em mim. Deus do sobrenatural.
vivo está dentro de mim. Os ensinamentos de Jesus foram tantos e tão profundos, entregues em tão pouco tempo, mas foi tão profundo que impactou o intelecto e os corações dos seus discípulos. Jesus não era um professor que ensinava apenas com palavras, mas um mestre que ensinava com a sua vida. Além do mais, os cegos, através dele, os cegos agora viam, paralíticos andavam, mulheres enfermas eram instantaneamente curadas, como aquela na casa do pescador apostólico. Como explicar tudo isso, se não através da divindade em sua forma humana? Ele era o Messias, o próprio Filho de Deus. E ele veio para alcançar a todos. Para isso, Jesus foi muito além do que se esperava de um profeta. Ele não se restringiu às normas da nossa cultura, mas quebrava muitos paradigmas com frequência. Ah, o seu trabalho não foi só se limitar a milagres, cura física, mas ele curava a alma humana. Mas como era tão difícil para aquele pescador com o coração duro como a pedra entender que a vida de todo o coração de carne era Jesus. E Jesus era também o caminho do perdão. Por que então aquela mulher samaritana procuraria uma outra via, indo para a direita ou para a esquerda? Ah, como aquele encontro mexeu tanto com os discípulos. Um rabi, mestre judeu, escolher uma rota que era evitada por todo o povo, e ainda por cima parar ao lado de um poço para conversar com uma mulher.
e ainda por cima de Samaria. Isso era algo jamais visto, inaceitável. Mas não para Jesus. A mulher era uma pecadora, cheia de culpa, perdida, desamparada, com o coração angustiado e doloroso. E o peso da culpa dos seus pecados a levaram ao desespero. Mas agora, ouvindo a voz do Mestre ali, que som precioso, diante da fonte inesgotável de vida, ela contemplava a sua esperança e a verdadeira paz. Ali, aquela mulher pecadora encontrou a porta dos céus e pôde beber da água que mataria sua sede por toda a eternidade. Que havia em mim, sem me ouvir, conheceu e me ofereceu uma água que jorra sem fim. Dá-me de beber, pois tenho sede, não quero mais buscar em outras fontes. Precisarei aqui voltar pra minha sede saciar, uma vez que eu já ouvi teu falar. Thank you.
Messias, o meu Salvador. Bom, tá indo pescar? Não, na verdade estou voltando de lá. Eu achava que a gente não pescava mais. Pois é, dessa vez foi diferente. Mas pediu para que eu fosse um certo ponto da água para pegar um peixe. Ele disse que teria uma moeda dentro da boca, assim eu poderia pagar um tributo. Irmão, de que você tá falando? Você tá louco? Então, ele disse que quando eu cheguei lá, o primeiro peixe que eu peguei tinha exatamente essa moeda dentro da boca. Eu não me canso de me surpreender do que temos vivido. Cada dia que passa eu fico mais impressionado. É cego sendo curado, é leproso sendo curado. Tem dias que passam e eu fico pensando se tudo isso é real. Tu lembra daquele homem que ficou preso há mais de 30 anos? Aquele que tava tentando entrar no tanque pra ser curado? Isso, paralítico. É. Tem dias que eu fico pensando, será que tudo isso é real? Porque tem demônios sendo expulsos. E eu fico pensando que é a coisa mais loucura, a maior loucura que a gente pudesse imaginar. Quem ia dizer que a gente vê pra ver o Messias? Deixa eu ver a moeda. Sim. Sabe quanto vale essa moeda, irmão? Então, Pedro, a moeda estava lá? Estava, mestre. Exatamente como você falou que estaria. Por que você está tão surpreso, Pedro? Por um acaso, acha isso um grande feito? Não, mestre, mas... É incrível testemunhar que a natureza obedece e comanda a sua voz. Como aquele peixe poderia saber aonde está para que o peixe fosse fisgado por mim? Ou como e onde encontrar e manter na sua boca até que eu pudesse fisgá-lo? Já vos disse, meus filhos, que em meu nome vocês farão obras ainda maiores do que essas. Como, mestre? Como faremos isso? Presta atenção. Vocês se lembram daquela mulher que foi curada de um fluxo há 12 anos? Sim, mestre. A coragem dela jamais permitiria que a esquecêssemos. Vocês se lembram de ter dito algo que trouxesse cura para ela? Não, não. Como ela foi curada? Se eu não impus as mãos sobre ela, eu não liberei nenhuma palavra de cura para ela. Porque ela creu. Sim. O que fez aquela mulher se lançar no meio daquela multidão e se arrastar e tocar na orla das minhas vestes não foi uma tentativa de milagre. Ela tinha certeza que iria ser curada. E isso é fé. Então, mestre, como podemos aumentar nossa fé? Sim, como, mestre? Eu já vos disse, se tiveres a fé do tamanho de um grão de mostarda, poderão dizer aquela montanha, passa-se de lá para cá e certamente ela irá. Vejam bem, a mostarda não é a menor de todas as sementes? Mas qual o tamanho da árvore que ela produz? Ah, uma das maiores que conhecemos? Uhum. Exatamente, Pedro. A fé, mesmo que pequena, se for genuína, pode mover montanhas. Ela é comparada a uma semente, porque era impossível se cultivar uma fé verdadeira no Pai. E essa não crescer, não dá frutos. Por isso, se tiveres fé do tamanho de um grão de mostarda, nada será impossível para vocês. Então a fé é o segredo. A fé, ela não vem de vós. A fé, ela vem do Pai. É o firme fundamento daquilo que se espera e das coisas que não se podem ver. Sem fé, é impossível agradar o coração do Pai. Haverá momentos em que vocês terão que ter fé para vencer os seus medos, para continuar me seguindo quando eu não estiver mais aqui e para viver coisas extraordinárias em meu nome. Thank you.
vejo alguém andando sobre o mar. Ouço tua voz dizendo: escuto falando, sou eu.
Você tem certeza que não quer passar a Páscoa conosco? Nós ficaríamos muito honrados. Pedro e João já providenciaram lugar para a nossa Páscoa. Mas eu agradeço muito pelo convite. Senhor, espero que esteja do teu agrado. Como não estaria, Marta? Se sua adoração é expressa com o mais excelente serviço. Está tudo perfeitamente agradável. Muito obrigado. E vocês, rapazes? Como tem sido acompanhar e testemunhar todas as maravilhas que Jesus tem feito? Com certeza é algo que nenhum de nós imaginou viver. E para você, como tem sido seu milagre vivo do Mestre? Todos os dias as multidões vêm aos montes apenas para me ver. Senhor, o Senhor causou uma grande agitação por minha causa. O que o povo tem dito a meu respeito? Alguns dizem que tu és João Batista. Outros, que é Elias, ou um dos profetas. E vocês? Quem vocês dizem que eu sou? Tu és o Cristo, Senhor. O Filho do Deus vivo. Feliz é tu, Pedro. Filho de Jonas. Porque não foi homem algum que o revelaste essas coisas. Mas sim, o meu Pai que estás lá no céu. E embora isso tenha sido revelado agora, não é tempo de ser disparado. Por isso eu peço que guardem isso com vocês. Mestre, eu separei isto para o senhor. Permita-me? Sim, filha, claro. Que desperdício! Ela sabe quanto custa um perfume de nardo puro? 300 denários, minha gente. Isso podia ser vendido e o dinheiro seria dado para os pobres. Jesus, você entendeu isso? Deixa em paz. Os pobres sempre estarão aí à disposição de vocês para ser ajudados. Mas eu nem sempre estarei. Maria guardou a boa parte e isso não lhe será tirado. Mestre, eu guardei isso para o Senhor. Posso? Aquilo não foi um ato impulsivo? Tampouco um gesto feito no calor do momento? O preço daquele perfume equivalia ao salário de um ano inteiro de um trabalhador. E eu acredito que aquele frasco de nardo era a única coisa de valor que Maria possuía. Não era uma coisa lógica de se fazer.
Era um perfume que tinha um valor sentimental muito grande, porque as mulheres o guardavam para a noite de núpcias. Ah, a doce fragrância daquele perfume se espalhou pela sala, dissipando os odores das ervas e do cordeiro assado. Sobre os pés de Jesus, o bom perfume da fé. Em suas vestes, o bálsamo da adoração. Que ironia! Por amor, o mestre não só havia salvo os discípulos de um naufrágio, por amor, ele os havia chamado, capacitado para curar os enfermos e pregar as boas novas. Por amor, ele trouxe foco às suas vidas confusas. Como é que recipientes assim de um amor sem medida puderam condenar o generoso ato daquela mulher? Deixe-na em paz. Ela escolheu uma boa parte, fez uma coisa boa para mim. Jesus estava certo, Maria estava certa. Aquele perfume derramado não foi um desperdício, mas foi um ato nobre e generoso, honroso, porque ela não fez para um homem qualquer, mas sim para Cristo, o Filho do Deus vivo. Abra um caminho.
gloriosa foi a entrada de Jesus em Jerusalém. Aquela cena majestosa já havia sido proclamada pelo profeta Zacarias. Ele dizia: alegre-se, Jerusalém, eis que aí vem o Messias prometido, o seu rei está a caminho. Porém, aquela entrada solene foi apenas o prelúdio das suas dores e humilhações. A mesma multidão que o aclamava, motivada pelos seus milagres, viraria as costas para ele, e muitos pediriam a sua crucificação. Um dia depois daquele evento, tudo seria diferente. A começar pela última ceia que Jesus teve com os discípulos. Ali, o mestre alertava que um dos seus discípulos iria traí-lo e um outro iria negá-lo. Onde mais eles podiam estar tão seguros se não perto do seu mestre? Aqueles homens temerosos e tão imaturos traíram a sua verdadeira segurança. Uma coisa era prometer algo, uma outra bem diferente era cumprir o prometido.
antecipado, é julgamento. Quem? O Messias do povo? Não sei por que demoraram tanto para prendê-lo. É um arruaceiro. O que será que vão fazer com ele agora? Dizem que levaram para Anás. Espero que ele continue preso para que continue todo esse caso. E vão considerar a resistência à prisão? Um dos seus discípulos atacou um soldado e cortou a orelha dele. Isso é um absurdo. Se fosse tão bom como dizem, não teria sido entregue por um dos seus próprios seguidores, né? Espera, eu já te vi antes. Esse homem estava com ele. Como assim? Ele é um deles? Se eles estão enganadas, eu não conheço. Onde você é? Sou de Betsaida, sou filho de Jonas. Não é do mesmo lugar que vem o acusado da noite, não é mesmo? Eu não sei. Você acha que ele tem alguma chance de se livrar? Se ele for inocente, ele não vai ter nenhum problema e logo ele vai ser liberto. E você acha que ele é inocente? Por Deus, homem! Isso agora é um interrogatório? Não é um interrogatório, mas é certo que você sim fazia parte daquele grupo que seguiu o falso rei dos judeus, não é? Eu já disse que eu não sou dos seguidores de Jesus. Eu não sei o que vocês estão falando. Eu não sou dos seus seguidores. Mas por que como você fala como um deles? Talvez porque nascemos na mesma região. Eu vi esse homem com ele essa noite no Monte das Oliveiras, quando cortou a orelha do meu irmão para impedir a prisão, não é mesmo? Você é galileu como ele. Você fala como ele. E não tem motivo algum para estar aqui hoje à noite. A não ser o medo de acabar que nem ele. Seu professor não pode salvá-lo agora? Claro que não. O seu mestre não consegue salvar nem a ele mesmo. Onde estão os seus grandes feitos agora, Galileu? Onde está o seu senhor? Vocês estão loucos? Eu não sou dos seguidores de Jesus. Eu não sei do que vocês estão falando. Eu não sei quem ele é! Ainda que tu venhas a ser uma pedra de tropeço para todos, nunca o serás para mim. Porém, no momento da negação, aquele Pedro, imaturo e cheio de tremores, ele teve que engolir as suas palavras com as amargas ervas do arrependimento. Pensando na tão pequena causa que o levou a tal abominável pecado. Os juramentos e blasfêmias com as quais procurou justificar o seu erro e a terrível dureza do seu coração o levaram a negar Jesus uma vez, outra vez e mais uma vez. Uma imagem voltava à sua mente a cada segundo. Ele apenas se lembrava do olhar amoroso do seu mestre. Ah, aquele maravilhoso olhar. Depois de penetrar em meus olhos, nunca mais deixou minha alma. Foi muito mais profundo e eficaz do que 10.000 sermões. O meu Senhor acompanhou aquele cantar despertador do galo com um olhar repreensivo, mas também um olhar de compaixão e amor. Como pode acontecer isso? Eu o neguei três vezes. Naquela hora, de
pranto e dor. A única coisa que eu pude fazer foi clamar em meu espírito, como fiz quando ele me salvou das profundezas das águas. Senhor, salva-me. Mas agora, de mim mesmo. Nós acompanhamos o corpo. Foi tão doloroso vê-lo lá, deitado, sozinho, morto. Nós nos preparamos para o dia que estava por vir. Não sabíamos o que nos esperava. Era um domingo e foi difícil, foi muito difícil acreditar que a gente estava vendo aquilo. As estrelas estavam ainda no céu. Era impossível fechar os olhos e repousar, como se nada estivesse acontecido. Nós três, angustiadas, corrimos para ver o nosso mestre. Mesmo que sem receber o olhar de amor. Senhor, o que foi que aconteceu? O que foi que aconteceu ali? Eles eram dois, enormes, as roupas brilhavam, os olhos eram flamejantes. E lhe disseram para nós, por que procura entre os mortos quem vivo está? Não era um sonho, era real. Aquele que nos amou e nos curou está vivo. E agora livre sou.
O que eu mais queria era ver o Messias. Meu pai passava horas contando os escritos. Meu maior sonho era que ele chegasse no meu tempo. Eu queria ver de perto e ser uma testemunha da história que mudaria tudo. Ele está vivo. Eu testemunhei o túmulo vazio. Meu mestre não está mais lá. Os tecidos que envolviam estavam no chão. A pedra está fora do lugar e não tem corpo algum. Eu corri o mais rápido que eu pude quando as mulheres avisaram, e eu vi com os meus próprios olhos. O Messias chegou a Israel, me redimiu e ressuscitou. Sua capacidade espiritual de ouvir era tão aguçada que jamais deixou de ouvir um sussurro sequer. Sua misericórdia era tão profunda que nunca perdeu uma chance de perdoar. Mentira nenhuma jamais saiu dos seus lábios e nada pôde desviá-lo de sua visão. Ele tocou aqueles de quem todos se afastavam. Suportou tanto por nós quando outros desistiram. Quando o galo cantou e o meu mestre me olhou nos olhos, tudo ruiu dentro de mim. Eu não queria negá-lo, mas não tive coragem de assumi-lo. Meu coração estava despedaçado. A culpa de tê-lo negado corroía os meus ossos. Quem poderia perdoar terrível atitude? Vocês viram as mãos dele sobre a pele apodrecida do leproso? Viram a face daquela prostituta entre suas mãos? Viram como lhe respondeu ao toque da mulher com hemorragia tocando nas suas vestes? Jesus também acalmou a tempestade com uma simples ordem. Ressuscitou o morto com uma palavra de autoridade. Ele redirecionou a história do mundo com a sua vida. O mundo jamais conheceu coração tão puro e um caráter tão perfeito. Eu não sabia ao certo o que falaria quando eu encontrasse, o que poderia dizer para reverter a minha culpa. Eu caminhei 3 anos com ele, vi milagres, o vi transfigurado, andei sobre as águas. Jurei que morreria por ele se fosse preciso, e na primeira oportunidade, eu jurei que eu não o conhecia. Afogado na angústia de ter negado meu Senhor, voltei para o mar.
Abracei de volta minha velha vida, achando que a graça dele pudesse ser mensurada pelas minhas medidas humanas ilimitadas. Eu achei que tinha acabado, achei que não merecia ser chamado seu seguidor, seu discípulo. Filho, foi esta palavra que ele usou para me chamar de volta. Naquela mesma praia que me encontrou pela primeira vez, quando aquele homem mandou que eu lançasse as minhas redes novamente, eu entendi que aquele era o meu Senhor. E eu me lancei naquelas águas, agora não mais na tentativa de andar sobre elas, mas na esperança de que elas me lavassem e me levassem aos pés do meu amado Mestre. E desesperado, eu nadei até o seu encontro. O que eu queria era receber o seu perdão. Ele me perdoou, me aceitou e me chamou para segui-lo novamente. No lugar da culpa, ele derramou graça. Não havia mais nada agora que pudesse me separar do meu mestre. O túmulo vazio que eu presenciei era recibo de toda a minha dívida liquidada. Ele me olhou nos olhos e no mesmo lugar onde eu caí, ele me redimiu. Naquela mesma praia, Jesus transformou um homem completamente inútil em alguém que amaria e cuidaria de sua igreja. O trabalho chegou ao fim. A canção foi cantada. O sangue foi derramado. O sacrifício foi realizado. A batalha terminou. Tudo foi consumado. O mestre preferiu morrer por mim a viver sem mim. Essa história não é sobre nós. É sobre o sangue redentor que Cristo derramou por mim e por você. Ele morreu para resgatar e perdoar o Pedro que vive debaixo da pele de cada um de nós. O sangue que foi derramado naquela cruz tem o poder de alcançar todos aqueles que o recebem. E a graça que foi derramada sobre as nossas vidas não acaba aqui. Uma grande pesca pode sim ser maravilhosa, mas só se o será se for compartilhada com os barcos vizinhos. Compartilhe esse amor, porque a pesca será maravilhosa para quem sabe amar. Você não sabe mais usar as redes. Ah, você desaprendeu a navegar. Pedro, eu sei você não entender se dá. Vai, lava suas redes e volte a pescar. Pedro, eu sei você trabalhou a noite toda. E Pedro está cansado de tanto trabalhar. Pedro, eu sei você é dono desse barco. Mas Pedro, eu sou o dono desse mar. Volte agora para o barco e escute o que eu vou te falar. Sobre as minhas palavras você vai lançar. Fazendo assim, era tanto peixe que a rede trazia. Tá vendo só? Falei pra você. Sim, mas peixe demais faz o barco afundar. De lado, comece a compartilhar. Só será maravilhosa pra quem sabe amar.
fazendo assim. Era tanto peixe que a rede trazia. Sim. Deixa a rede te enganar.